importante é que quem levou, né? Vem cá, só monta a gente, cara. Se ele é importante, só me monta a gente. E sabe como é que a Carmina, só nem que a Tarna morra, e eu vou fazer a nossa gravação que ela é ali aqui. Sabe como é que zanga aqui? Like, tunel. Sabe como é que zanga aqui? Vou baixar o tom aqui no reto da gravidão. La la la.